Fala pessoal, Vinitec Brasil na área, sempre mostrando de tudo um pouco, né? Como vocês podem ver aí na playlist aí dos meus vídeos no canal, a gente sempre tá falando de macetes, de consertos, de reparo para você técnico ou para você aí curioso também, beleza? Então a gente é bem completo no quesito conhecimentos de eletrodoméstico, né? Mais uma vez sempre mostrando para vocês, né, uma adegazinha com pastilha PTE, uma live sec bem antiga, uma DL RT10. Temos várias coisas para mostrar para você. É só se inscrever, já me siga nas redes sociais se você quiser uma porrada de vídeos de conserto e manutenções. Vinitec.df, estamos aqui de Brasília, mais especificamente da região aqui do Gama, a mais ou menos 30, 40 km de Brasília. Beleza? O assunto de hoje aqui é uma geladeira, uma DF56. Aqui atrás tem uma DF46, né? A terrível, a famosinha, né? Ela só bem parecida, mas só que já muda ali os botões, né? Que é tipo botão tic-taczinho, ou push-button não, tic-tac. E essas já são os botões digitais. Ó, vocês costumam ver meus trabalhos lá no Instagram, a gente deixa aqui tudo limpo, bonitinho, tira bandeja. Isso aqui é um procedimento que eu tô fazendo inicial nessa geladeira que não estava gelando. E eu quero passar esse macete para você que não tem nitrogênio, né? O certo é ter nitrogênio, o certo é pressurizar linha por linha, mas aqui é um macete para você já dar um passo um pouco maior, beleza? Soldei aqui uma válvula Schiralha na minha linha de baixo e botei meu adaptadorzinho. Se não tivesse adaptador, que é um engate rápido, que se vende, tá bom? Você pode soldar uma válvula Schiralha, não tem problema, tá bom? E vai botar a linha de alto manifold aqui. Vou usar meu próprio compressor da geladeira em si. Eu tenho um cabo exclusivo que eu já chego na casa do cliente, já espeto esse cabo para me ver se realmente o motor tá bom. Sempre anda um cabozinho, sempre anda. Você já liga o motor e testa direto, tá? Independente de usar ali a placa, porque até mesmo o nosso foco aqui é o motor, beleza? E aí o que que acontece? Liga o compressor, vai começar a encher minha linha de alta. Botei 200 PSI. O meu manifold está de baixo, porque eu já vou testar aqui se o compressor está com pressão. Lógico, vou testar também já vazamento. E vou testar se meu compressor está perfeito, não está tendo retorno na linha de cabeçote aqui embaixo. Porque o compressor ele não pode retornar pela linha de alta. O fluido ou ar, pressão, não pode retornar pela minha linha de alta. Ele saiu, fechou a porta e não volta. Bom pessoal, continua aqui, dei uma pausa para atender o cliente ali, tá? Então nesse teste aqui que eu estou fazendo com o próprio pressão do meu compressor, já estou testando a minha compressor que está ok. Tô vendo também se não deu retorno pelo cabeçote na minha linha de alta, que não pode acontecer de retornar, tá? É que eu já vi, porque senão a pressão daqui ia cair e aqui ia subir, beleza? E agora um teste de vazamento, né? Sabendo que por eu ter metido pressão aqui, ele tem percorrido toda a tubulação e chegado aqui, já também é um indício que não está entupido, mas obviamente nós vamos ter que trocar o filtro, secador com sílica, sempre numa recarga de gás. O técnico tem que fazer isso aqui, tá bom? Vamos limpar a bandeja, enfim. Mas a nossa prioridade é estudar um pouco sobre o defeito que deu nessa geladeira, tá? E aí nós vamos aguardar 24 horas. Eu botei uma fita, deixa eu arretar aqui. Aí, eu botei uma fita porque também é uma dica, tá pessoal? Para poder determinar aqui se vai cair. Porque é muita coisa que eu mexo, aí eu boto a fitazinha. Tá tudo certo. Pessoal, era só isso que eu queria passar pra vocês. Se gostou do vídeo, foi útil aí, essas dicas rápidas aí, deixe seu like, me acompanhe em todos os macetes aqui no canal. E ative o sininho, tá? Tem alguns códigos de erro, tem troca de compressor, tem vários outros macetes. O que eu puder passar pra vocês, deixe no comentário os próximos vídeos. Se quer que eu toro no meio aqui, pra mostrar aí por dentro. Ah, mas corta a geladeira. Eu corto. Vamos descobrir o que tem dentro. Tá bom? Forte abraço, tamo junto.